puxando a fila o Bruno Batista. A luz vermelha vai se apagar. A partir de agora, é pé pra baixo, é velocidade pra cima. E está aberta a oitava etapa da Stock Car Pro Series aqui no Velotitã. E o Bruno Batista faz uma boa largada, mantém ali a primeira posição. O Zolta defende bem a segunda. Tenta abrir e aí pode abrir a porta. Vai lado a lado com o Bruno. Diego Nunes já vem colocando ali pelo meio. Pode sair em segundo. Lapena vem para brigar pela liderança. Lá atrás já tem retrovisor voando. Você vê como ele, como o Lapena encosta nesse último setor ali no carrossel. E eu acho que vai tentar agora. Vamos ver agora. Aí na reta. Aí o Bruno consegue abrir um pouquinho. Lapena vem ali na referência, vem colado na traseira dele. O Alan Kodai vai... Oh, Casagrande segura, quase atropelou a nossa câmera aí. O Gabriel Casagrande passou rente ali a linha da grama e vai pro ataque. O Julian Santero, meu amigo, já passou. E o Casagrande passou o Matias Rossi. Play, olha só os toques entre o Julian Santero e o Casagrande. O Julian Santero foi pra cima, o toque de novo entre eles. O Casagrande foi lá na grama, conseguiu trazer o carro de novo. Prejuízo em pontos no campeonato. Mas ainda dá para recuperar. Que é o 11º colocado, vai tentar ficar entre os 10 e aí já vai começar a pensar em inversão do grid daqui a pouquinho. Olha o Lapena. Usou o push por ali, mas o Bruno Batista veio pelo meio da pista, segurou tudo que podia. E vai mantendo a liderança de prova. Lapena segue colado nele. Vai tentando aí a sua passada de boxe. O Lapena vem agora com o push, valendo a liderança de prova. Já toma a linha de dentro, já vem para fazer a ultrapassagem. Felipe Lapena para ser o líder de prova no Velotitã. Felipe Lapena assume a liderança aqui na curva 1. Problema na pistola pneumática ali do Diego Nunes, perdendo muito tempo para trocar o pneu. Isso vai custar caro para ele no resultado final. Próxima etapa, no finalzinho do mês de setembro, em Santa Cruz do Sul. Alô, Santa Cruz do Sul. Amigos do Alambrado, estou aguardando o churrasco. Aquele churrasquinho, meu amigo Seninha, meu amigo Fernando Júnior. Também preparem aí o churrasco. Estaremos chegando em Santa Cruz do Sul no mês de setembro. Olha como o Thiago já chega aí para cima do Alan Kodair. Para buscar ali, quem sabe, uma ultrapassagem que pode render para ele a terceira posição. Tá valendo o pódio essa disputa aí. O Thiagão já apertou o botão do push, hein? Na saída ali. Chega a hora e a vez da primeira vitória de Felipe Lapena na história da Stock Car. Chega mais uma vitória na história da Hot Car depois de tudo que ela passou em 2020 e 2021. Chega a primeira vitória de uma equipe chefiada por uma mulher. Pode chamar o marceneiro. Pode aumentar a estante. Porque tem troféu chegando pra você, Felipe Lapena. Pode celebrar, pode comemorar, equipe Hot Car, essa vitória é de vocês. Jejum quebrado, a Hot Car garante vitória. É uma felicidade genuína de todo o paddock. Não tem uma pessoa que está descontente com essa vitória. Eu acredito nisso também. Eu acho que muita gente ajudou a Babi no começo. Está segurando o choro, respirando fundo. Porque pra quem não lembra, né? Ela lá em Curitiba, lembra aquela vitória do Thiago Camilo lá em Curitiba? Sim. Foi a primeira prova depois do falecimento do Amadeu. O Thiago levou a Babi, levou o capacete do Amadeu e pro pódio. A e a Ju também, as duas subiram no pódio com o capacete. Olha lá. Boa prova também do Bruno Batista. É, confusões à parte, fez a sua parte com corridaça, qualidade. Corridaça, né? Vem fazendo uma ótima temporada com vitórias. E vamos pra cena incrível agora. Segura o choro, Babi. Vou segurar daqui. Essa é pra você, Amadeu. Tá aí a Babi celebrando bastante esse resultado aqui, a vitória do Felipe Lapena, a primeira vitória do Felipe Lapena nas suas participações todas aqui na Stock Car. E ele vai receber agora o troféu de vencedor, vai receber ali simbolicamente seu cartão Stock Car BRB Black com créditos aí de 12 mil reais. Felipe. Felipe Lapena que estreou em 2013, né? Foi o primeiro ano dele, primeira temporada completa. Tá aí, aos 36 anos de idade, faturando a primeira vitória dele aqui na Stock Car. E se não me ao engano, longo dessas 8, 9 participações, 9 temporadas. É a primeira vitória dele desde a Fórmula Renault em 2006, quando ele foi campeão. Muito bacana. Tá aí a inversão do grid pra gente conferir junto com você. Você conferir junto com a gente. Felipe Lapena vai largar de décimo. Casagrande passa ali na pole position. Rubinho Barrichello assume a segunda posição e Bruno Batista larga de segundo.
Pedro Cardoso troca de posição, larga em terceiro, Thiago Camilo vai para o oitavo, o Ricardo Zonta vai para a quarta posição. E a gente tem ali o Alan Kodaira em sétimo, Julian Santero e Matias Rossi trocam de posição, formam a terceira fila os argentinos, Matias larga em quinto, Julian Santero larga na sexta posição para essa corrida 2 da Stock Pro Series aqui no autódromo do Velocità. Vamos lá, aí vem eles, vai pintar a luz vermelha ali à frente de todo o pelotão aqui na reta do Velocità. Vamos para a largada da corrida 2, o safety já recolheu. Casagrande puxa a fila ao lado dele, Rubinho, Barrichello, eles vêm bem pelo centro da pista. Luz vermelha tá acesa. A partir de agora é pé para baixo, é velocidade para cima. Está aberta a corrida 2 e o Pedro Cardoso já se anima. Já vem fazendo um sanduíche de Gabriel Casagrande ali com o Rubinho Barrichello. Casagrande vem para assumir a liderança de prova. Rubinho fica por fora, fica numa situação complicada. Vamos ver, rever a largada, olha só. O Santero seguiu desalinhado, né? Exatamente, seguiu desalinhado. Mas olha o Rubinho para dentro da... o Rubinho estava para dentro da linha e branca. E a gente até agora não recebeu o sinal de largado aqui, né? Não, ainda não. É aquilo que eu tô falando. Os comissários estão observando esse replay aí. Os comissários estão observando. Estão vendo as imagens todas. O Rubinho e o Zonta estão para dentro do colchete. Estão para dentro da linha. Ó, e a gente vê ali o Pedro Cardoso lá, ó. Olha lá, foi ele jogou, aí ele cara. Veio pro meio, realmente, viu, cara? O Nelsinho Piquet vai tentando por dentro para ganhar posições. Zonta vai de novo para cima do Matias Rossi. O campeonato vai embalar muito, hein? Olha, Gimenez. Ai, Gimenez atropelou a gente aqui na cabine, Gimenez. Tem passou mais confusão, passou, hein? Tem mais gente, levantou o poeirão aqui no Velocità. Felipe Lapena. Virou off-road. A galera tá no clima de rally dos sertões, né, pessoal? Já foi todo mundo ali pela grama, pela terra. Já levantando o poeirão, tá aí o Lapena já fora de prova. Já fez o papel dele. Já pode vir bem tranquilo agora. Eu acho também que o Pedro Cardoso exagerou, porque ele vai ter que parar e pôr gasolina, vai ter que fazer uma parada longa. Ele botou a faca nos dentes logo no começo, que ele sabe que vai ser... Opa! Opa! Tem um totozinho ali entre o Cacá Bueno e o César Ramos. Já voou um pedaço. O carro do Cacá ficou avariado. O Ricardinho Maurício vem junto, vem pra cima do César Ramos. Segue na pista o Gabriel Casagrande, é o último do grid. Ele deu uma segurada e tá voltando. O Gimenez está bem devagarinho, se arrastando. Eu acho que teve problemas ali a hora que ele passou pela nossa câmera. Já abre 1,5 de vantagem na frente. Olha o Nelsinho Piquet mergulhando pra cima do Matias Rossi. Coloca por dentro o Nelsinho pra fazer a ultrapassagem, pra ser o sétimo colocado de prova. Vai pra tentar ali ganhar a terceira, a quarta posição de prova. Thiago Camilo por dentro na curva da mata. Aí tem o Tom! Não precisava disso. E aí complica a vida dos dois, Rubinho e Thiago. Ainda tá de puxa. Pedro Cardoso ficou na situação complicada. Rubinho vem pra ser o segundo ou não. Olha que defesa do Pedro Cardoso. Aí é o trecho de descida. Rubinho coloca de lado. Os dois vão lado a lado pela caipirinha. Rubinho, Barrichello, Pedro Cardoso. Não cede o espaço ali. O Pedro Cardoso vai ser na freada, na subida. Pedro Cardoso para garantir a segunda posição de prova. Sensacional. O Thiago Camilo chegou. O Rubinho segue na disputa. Largada já sob investigação aí dos comissários. Vai dar pro Santero aqui, hein? O Cardoso vai ter que ficar na defensiva. Pedro Cardoso já vem pela linha de dentro. O Julian investe por dentro. Mete na grama. Vem usando do fanpush que os argentinos colocaram pra ele. Vem pra ser o líder de prova. Traz o Rubinho de carona também com o push acionado. Rubinho, Julian Santero vem pra ser o líder. Rubinho tenta a segunda posição de prova. O Zonta fica à frente do Nelsinho, que é o quinto colocado. Amigo, nem abriu o box ainda. Vai abrir no fechamento dessa volta, viu, Pingo? Se prepara aí. Eu tô muito curioso pra ver. Opa! Não, tem gente levantando poeirão, Felipe Batista. Ô, filho, agora vai ter que esperar, velho. Olha só, estranho. A imagem recuperada pra você. O Felipe aparentemente sozinho aqui. Meu Deus, que susto. O carro do Kaká também tá com a frente avariada. O Kaká coloca de lado, já ocupa o espaço ali pra cima do Thiago Camilo. Com puxa acionado lá, vem Kaká pra fazer a ultrapassagem pra cima do Thiago. Vem pela reta do Velocità pra ganhar a sétima posição de prova, o Cacá Bueno. Nelsinho ali na quarta posição, recupera a posição pra cima do Ih, rapaz, deu batida no box. De novo. Felipe Massa e Galid Osman. De novo o Galid preso atrás no carro da Lubrax. E aí já virou congestionamento das 6 da tarde na Marginal Tietê nos box. Salas com problemas ali, como a gente pode... Atacando o Pedro Cardoso. Fica pela linha de fora. O Matias Rossi vai para a descida por ali. Rubinho Barrichello frita pneu aqui no saca-rolha. O Pedro Cardoso defende. Matias vem para o traçado. Toda hora o Cacá e tá aí o Cacá aí. Já passa reto ali, passa pela grama. Faz um off-road o Cacá Bueno.
E aí dá uma segurada pra voltar pra pista e perde posições o Kaká. É, ele vai deixar o bonde passar agora e vai abandonar, vai ser o primeiro abandono dele. É, ele vai segurando ali pra ele pegar ainda a agulha da entrada de box, né? Aparentemente já fim de prova realmente pro Kaká. Vamos ver se ele entra aqui pro box ou se ele segue. A gente tá revendo o lance do Kaká ali no saca-rolha, fritou pneu na primeira, não conseguiu fazer a tangência pra esquerda. E aí já passou reto, foi no passeio do Jardim. Trenzinho que tá aí, ó. Pedro Cardoso, Daniel Serra, Marcos Gomes, Thiago Camilo, Júlio Campos, Tony Canaã e Bruno Batista. E aí a disputa da liderança. Veio com o puxa o Ricardinho Maurício para aplicar o X, para mergulhar no final da reta, para assumir a liderança de prova. O Julian Santeiro vem para dar o troco para cima dele. Eles vão lado a lado ali no final da curva 1. O Ricardinho fica com o lado de fora na curva 2. Julian Santeiro na defesa. Tem o toque entre eles. O Julian segura no braço. Sensacional disputa pela liderança de prova aqui no Velocitar. Para manter a primeira posição, Julian Santeiro bate palma. Bate palma para Julian Santeiro. Mas vai sofrer agora sem esse para-choque traseiro ali. E mais para a gente rever esse lance e essa disputa do Ricardinho com o Julian Santeiro. Quando veio para retomar para dentro ali, houve o toque. Aquele biquinho de um com o biquinho traseiro do outro. E aí o Julian Santeiro mantém a liderança de prova. Vamos ver essa sequência. O Ricardinho está 3 décimos em média mais rápido por volta que o Julian. E olha como é que tá o trabalho. Olha o Claudinho. É corrida de carro. O último, tá cara, o último cara que chutou pneu virou meme, né? Olha esse tri-wide. Olha a tri-wide no fim da reta aqui do Velocitar. Nelsinho por fora, Matias por dentro para ganhar duas posições. Ele ultrapassa o Pedro Cardoso e leva também ali o Nelsinho. Vamos, Bolu. Já faz a ultrapassagem ali o Matias. Abrindo a última volta, Ricardinho Maurício. Enquanto você vê aí o companheiro do Ricardinho, o Daniel Serra atacando o Matias Rossi. Podemos ter uma boa e coloca disputa por dentro. Olha o Daniel Serra. No trecho mais lento. Ficou com o lado de fora. Agora o Matias Rossi se protege, se defende. Briga, essa briga valendo. Disputa direta pelo campeonato. É, Daniel Serra faz a ultrapassagem. Os dois vêm com o push aqui pela reta. Matias, em relação ao Julian Santeiro, pode estar se encaminhando para sua segunda vitória na temporada, o Ricardinho Maurício. Olha o Júlio Campos com o Tony Canaã na disputa ali. Tem toque entre eles. É porta com porta, é roda com roda. Passamos dos 5 mil aqui no Stock Car Channel, é isso, Pingo? 5.100 no momento. Que lindo, vocês são maravilhosos junto com a gente. E a corrida é um prêmio para vocês. E o Tony conseguiu. E tem toda uma galera ali atrás deles ainda. Pedro Cardoso continua atrapalhando a vida dos caras. Tá segurando forte, e atual líder do campeonato, Gabriel Casagrande, apenas o 20º, Galito soltando muita fumaça aqui na reta dos boxes. Hein? E o Thiago Camilo, o pneu já parou de fumaçar, ele tá aí disputando posição com o Pedro Cardoso, usa o botão de ultrapassagem, aí leva, passa o Julian Santeiro, vem Ricardinho Maurício, para faturar a sua segunda vitória na temporada da Stock Car em 2022, a 38ª dele na carreira, pode chamar o Macineiro. Pode aumentar a estante que a vitória é sua, Ricardinho Maurício, aqui no Velocitar. Maior pontuador da etapa aqui no Velocitar. Volta rápida, Motorola. Vai para Ricardo Zonta. O Santeiro vai até o fim do ano agora. Olha, boa informação. Você esperou essa, só até agora pra falar isso? Eu esperei até agora pra você me dar essa resposta. E tá aí Ricardinho Maurício, voltando a levantar o troféu ali na posição mais alta do pódio. Mais uma vitória do Ricardinho Maurício aqui na sua trajetória.